Olá, amigos. Quero agradecer aqui, primeiramente, a minha amiga Vera Matos pelo convite, por estar nos proporcionando essa oportunidade. Eu sou Ricardo Alves, um dos diretores da Curumim Psicomotricidade, juntamente com a Sabrina Toledo. Então, eu tenho uma história na psicomotricidade, já estou há 42 anos com a psicomotricidade e alguns já atuando, bem uns 35 anos já atuando na psicomotricidade. Minha área de formação é a educação. Tenho mestrado em educação. Recentemente, há uns 3 anos, iniciamos o trabalho na Curumim Psicomotricidade. Eu resolvi fazer em educação psicomotora, junto com a Sabrina, por conta de uma demanda que eu estava observando. Eu coordenei durante muitos anos cursos de pós-graduação em educação psicomotora e em psicomotricidade. E a maioria eram professores, e muitos queriam fazer uma formação que fosse mais ligada à educação. Então, um dos motivos da nossa formação em educação psicomotora, exclusivamente em educação psicomotora, acho que é a única do Brasil, é isso, atender esse mercado de profissionais ligados à educação. O nosso curso ele tem material teórico, prático muito intenso, um programa bastante interessante, com muitas atividades práticas, quase 50% das aulas é de atividades práticas, e ainda supervisão, imersão psicomotora, que é um final de semana inteiro num lugar especial. Ainda tem a prática de observação psicomotora, chamada POP, as atividades online, que são questões sendo trabalhadas com os alunos. Eles apresentam seminários e ainda no final apresentam, tem que apresentar um artigo. Né? Isso tudo aí forma a carga horária do curso. A nossa equipe é formada por Tiago Fortuna, Bruna Alves, que são os nossos coordenadores, e eu e a Sabrina, os dois diretores da Curumim. Agradeço muito, tá? Muito obrigado, Vera. Um beijo. Olá! Qual é o papel do psicomotricista numa escola? Será que é só dar aula para crianças de psicomotricidade? E os adolescentes? E a coordenação? E a gestão da escola? Será que ela tem um olhar psicomotor? É para isso que a formação em educação psicomotora da Curumim atua, para formar psicomotricistas capazes de atuar em qualquer instância educacional e ampliar a perspectiva da psicomotricidade dentro das escolas. Meu nome é Sabrina Toledo, eu sou doutora em saúde coletiva, psicomotricista graduada, formada em dança e diretora, junto com o Ricardo Alves, da Curumim Psicomotricidade. Nós nos baseamos em 5 autores na nossa formação. Winnicott, que é um psicanalista inglês, que vai falar sobre a importância do ambiente para o desenvolvimento emocional da criança, a importância do corpo, do toque. Vamos também nos basear em Levin, que é um psicomotricista e psicanalista argentino que fala sobre a imagem corporal, repensa a questão das avaliações psicomotoras a partir de uma perspectiva mais contemporânea. Usamos também Bauman, que é um sociólogo que vai falar das relações líquidas, dos vínculos líquidos de afeto da contemporaneidade. Também nos baseamos em Le Breton, que é um sociólogo que traz o conceito da corporeidade de uma maneira profunda e complexa, como é necessário. E finalmente Vygotsky, que traz uma noção do socioconstrutivismo para a perspectiva educacional. Todos esses autores sempre perpassando pela ótica do cuidado, porque na Curumim é muito importante a gente se perceber como parte integrante da natureza. Nós precisamos ser cuidados, o corpo é a nossa primeira casa. Como cuidar de si e do outro? Na Curumim, todo ser humano é potencialmente criativo e vamos falar muito de criatividade na nossa formação. E parte integrante da natureza e potencialmente psicomotor. É isso, gente. Obrigada.